E aí, galera, agora. Ah, tá desligado aqui. Agora nós vamos passar aqui a rodoviária federal aqui de Araguaína. Aqui, Polícia Rodoviária Federal. Está de reforma aqui o posto aqui. Reformando. Vem com frente os homens, não sei se os homens estão ali, mas não estão não. Estão de reforma aí. Pois é, minha galera, mais um trechinho aqui, mostramos ali um pouco da Araguaína e agora vamos desligar um pouco aqui, daqui a pouco a gente volta quando estiver chegando ali na colina, Tocantins. Valeu aí.